Fala aí galera, tudo bom com vocês? Tudo ok? Daniel aqui de novo, trazendo para vocês mais um vídeo aqui no canal que agrega conhecimento sobre games, que traz easter eggs, reviews, curiosidades. E o vídeo de hoje é um vídeo de curiosidades. Vou falar de um jogo que foi cancelado na época do PlayStation 1 devido à sua alta violência apresentada. Então coloque um headset e aumente o volume, que hoje eu vou falar do game Thrill Kill. Pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo informativo e não uma análise. Pode até parecer uma análise, mas não é. Até porque Thrill Kill é um jogo que foi cancelado e vou falar um pouco dele e por que ele foi cancelado. Thrill Kill é um jogo de luta para PlayStation, ou era para ser um jogo de luta para PlayStation. Isso porque ele foi cancelado no ano de 1998, que mesmo não sendo oficialmente lançado, uma versão quase finalizada vazou na internet e ficou de certa forma popular. Vou colocar na descrição um link para vocês baixarem o jogo, lembrando que você precisa usar um emulador, ok? Vamos lá, continuando. O jogo traria algo raro nos jogos para PlayStation, que seriam 4 jogadores simultâneos no mesmo cenário, né? Entretanto, esse diferencial técnico ficou em segundo plano, isso porque a violência extrema tomava conta do game. O jogo se passa em uma espécie de versão urbana do inferno, do Hell, mano. E todos os personagens são almas amaldiçoadas. Eles estão lutando por uma chance de voltar ao mundo dos humanos. Eles servem a Maruka, a deusa dos segredos, que organizou o torneio e prometeu ao vencedor a reencarnação na Terra. O gráfico do jogo é tenso, alguns personagens usam roupas de sadomasoquismo, tem personagens com membros amputados e outras deficiências. É uma violência gráfica do outro mundo. Agora vamos falar dos personagens, lembrando que eu peço vocês desculpas se eu pronunciar algum nome errado, ok? Belladonna. Ela era uma dona de casa e bibliotecária. Um dia ela descobriu que o seu marido estava traindo com a sua própria irmã, que filho da mãe, né? Deixando a ira tomar conta dela, ela mata os dois com um bastão elétrico. Ela morreu quando estava tomando banho e tomou um choque com o próprio bastão, que idiota, né? O caso foi arquivado como acidental. Kletus, ele era um caipira canibal. Ele luta com uma perna decepada de uma de suas vítimas do passado. Ele morreu de fome depois de contrair uma infestação de tênia, que é um parasita que fica no intestino delgado das pessoas. Doutor Faustus, ele era um cirurgião plástico que morava em Los Angeles. Ele era muito louco, por sinal. Ele desfigurava o rosto de seus pacientes por prazer. Ele luta usando um bisturi e tem um conjunto de metal ligado ao seu rosto, que lembra uma armadilha de urso. Ele morreu por infecção causada pelo próprio conjunto de metal que ele colocou no seu rosto. The Imp. Ele era um funcionário do governo, um anão violento com mania de grandeza. Apoiava os seus pés com pernas de pau. Ele morreu devido às complicações após amputar suas pernas para substituir pelas pernas postiças. Mamute. O que agora é um monstro gigantesco já foi um carteiro, que foi apelidado de Mamute por seus colegas de trabalho, e é óbvio devido ao seu grande tamanho. Após ser demitido, foi dominado pela raiva e matou muitos de seus colegas e também os seus clientes. Depois se matou atirando em sua própria cabeça. Oddball. Ele era um agente do FBI, que de tanto investigar casos de serial killers, acabou se tornando um deles. Ele usa uma camisa de força e luta usando sua cabeça e pernas. Ele foi morto por um traíra que ele mesmo protegia. Tormentor. Um juiz vingativo que anda armado com uma corrente. Foi condenado e executado em uma cadeira elétrica após ser considerado culpado. Ele absorvia os criminosos em tribunais para que ele mesmo depois pudesse secretamente torturá-los até a morte. Violet. Ela era uma jovem contorcionista de circo. Ela desenvolveu um ódio por homens após matar um deles, que tentou atacá-la em seu camarim. Ela morreu após ter rompido a espinha dorsal em uma de suas apresentações. Há mais 4 personagens desbloqueáveis. O primeiro é o Tegimp, que seria um boneco de treinamento. Outro, que já seria um subchefe, é Caim. É um homem coberto de chamas e ele é capaz de controlá-las. Caim foi morto queimado vivo.
Outro subchefe é Judas, que seria meio que gêmeos deformados e colados pelo abdômen. Eles não possuem pernas e foram mortos devido a complicações. E por fim, Maruca, que eu já falei dela. Como eu já falei, quatro personagens podem lutar em um ambiente 3D fechado, e é cada um por si. Os cenários podem ser um banheiro público, um quarto de sanatório, uma cela de penitenciária, etc, etc, etc. Os personagens usam golpes sujos e armas incomuns. Você também pode utilizar comandos e finalizações com apenas um comando. Os lutadores não possuem barra de energia, mas possuem uma barra que mede a psicose dos mesmos. E quanto mais você bate no adversário, mais essa barra enche. Enchendo ela por completo, uma aura rodeia o seu personagem numa espécie de cutscene e fica possuído. E a única alternativa dos outros inimigos é fugir. E é nessa hora que você deve correr atrás deles para realizar um trio kill, que é uma espécie de fatality como em Mortal Kombat. Você pode fazer esse fatality com apenas um comando, e os lutadores não possuem uma barra de HP, eles morrem somente com esse fatality. E quando um personagem morre, a luta recomeça sem ele. Lembrando que o personagem que aplicou o fatality já recomeça a luta com um pouco dessa barra enchida. Thrill Kill foi desenvolvido no final dos anos 90 para PlayStation pela Paradox Development, que posteriormente se tornou um estúdio da Midway, e foi fechado quando a mesma faliu. Houve muita expectativa envolvendo o jogo, esperando-se que fosse um novo Mortal Kombat. A distribuidora original era a Verge Interactive, antes de ser comprada pela EA em 98. Neste ponto, Thrill Kill estava completamente pronto e a banda de metal industrial californiana, Contagion, havia gravado várias músicas para o jogo. Poucas semanas antes de sua distribuição, ele foi cancelado pela EA porque eles não queriam lançar um jogo de violência tão sem sentido, achando que isso poderia afetar a sua imagem. A EA também disse que acharam o jogo tão ofensivo que nem tentariam vender o jogo para que outra distribuidora quisesse lançá-lo. A produtora chegou a utilizar a engine desenvolvida para Thrill Kill em outros jogos de luta, como em X-Men Mutant Academy 1 e 2. Bom galera, então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, peço a ajuda de vocês na divulgação dele, deixando o seu like, o seu comentário e o seu favorito, porque ajuda bastante na divulgação, ok? E se não está inscrito no canal, se inscreva aí, se inscreva no canal que agrega conhecimento sobre games, ok? Um grande abraço, fiquem com Deus e até mais!